Olá família, Manuel Cans aqui mais uma vez. Bem-vindos ao programa A Dança e a Transformação. Hoje temos muita surpresa para mostrar para vocês. E vamos começar com uma atividade super especial que os meninos tiveram, que é a fotografia, a maquilhagem, a prova de roupa que eles tiveram. E também vamos mostrar para vocês hoje a preparação que eles tiveram para um videoclipe do cantor Marcelo Fuerte. Venham cá, let's get it. Bom, a princípio, para quem nos acompanha, no episódio passado mostramos a família do Fred e a Zumira. Eu falei um pouquinho sobre o meu histórico, né, na dança, falei sobre os benefícios da dança balé. E também partilhei com vocês aquilo que eu já passei na minha vida como dançarino. Nunca é fácil viver da dança, nunca é fácil viver da arte, porque existe sempre alguns desequilíbrios ao longo do caminho. Mas eu consegui ultrapassar alguns, não que até agora não passe, mas estamos aqui nesse programa para mostrar para vocês que tudo é possível. Nada é impossível, porque nós estamos a conseguir gerir a nossa dança aqui em Angola. Eles estão vestidos com a ideia da roupa, o figurino que temos para a primeira parte do videoclipe, que vamos partilhar com vocês. Vocês vão ver imagens mais tarde sobre a preparação já no cenário. E também eu vou deixar agora com vocês as imagens dos ensaios que nós tivemos aqui. A minha ideia é ensinar para eles coreografia e performance, porque é uma coisa que é muito importante para um dançarino. Nós passamos por vários trabalhos e, por vezes, nós temos que conseguir saber manejar aquilo que a gente já sabe fazer e colocar na hora do trabalho. Que tipo de trabalho é que nós estamos aqui a tentar mostrar para você que quer se tornar profissional? Normalmente nós queremos levar a nossa dança para publicidades, videoclipes, filmes, entrar um pouquinho mais para a indústria da música e tanto de filmes e comércio. O que eu tento sempre ensinar para os meninos que estão aqui a participar nessa formação é que depois de você aprender alguns passos de dança ou algumas aulas de dança, tens que saber também aplicar aquilo que aprendeste quando surgiu uma oportunidade de fazer um trabalho do gênero que vamos mostrar aqui para vocês. Eu vou também, já agora, vocês já devem estar a ver as imagens de alguns trabalhos que eu tive. Fui convidado para fazer um filme que está no Netflix, chamado Farewell Amor.